Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Virador é bom demais, meu melhor lugar. Tô filmando, amor. Olha que eu apertei o botão errado. Agora vamos ver aqui, vai. Ó, escolher estacionamento. Ó, da hora, hein? Olha aí, galera. Quem saber os preços aí, ó. Olha lá, ó. Churrasqueira, quiosque, 50 conto, 25. Nossa, amor, que da hora aqui, hein? Tirar umas fotos, hein? Pera aí, deixa eu tirar a parte de filmagem. Uhul. Que da hora aqui, meu. Pera aí. Entrar de cueca, entrar de garrafas e vidro. Colabora. Não é permitido. Ó, chuveiro. Eu vou fazer um vídeo disso aqui depois disso aqui, você vê só, fazer um Walmart esse negócio. Né? Não, aqui pra cima não, né? Aqui pode. Meu, passeio da hora, hein, amor? Hã? Curtiu? Nossa, rolê gostoso, bem natureza. Ó, bastante balde de lixo, ó. Bem cuidado, velho. Hã? É aí, ó. Que louco, velho. Não, vamos tirar umas fotos aqui, ó. Vai dar uma foto da hora. Ó, tudo aqui. Deixa eu ver aqui. E aí, moça! Tapoleta! Eita, pá! Tamo aonde? Perdido aqui. Ele não tá bom não, né? Ah, não tá bom. Cachoeira Bernardo Alemão, o Alemão Bernardo, sei lá. Mais ou menos por isso. Top!
pode faltar bebida. Ixi, Ronaldo. Saci Pererê pegou. Show? Bora! É! Cuidado, tem bastante pedra aí. Pedra, velho! Cuidado! Pedra, velho!